3133, é só digitar 3133. Confirma, Marcelo Aro tá chegando pra mudar. Marcelo vereador é o futuro melhor pra BH. Vai! 3133, é só digitar 3133. Confirma, Marcelo Aro tá chegando pra mudar. Marcelo vereador é o futuro melhor pra BH. Juventude comprometida com o trabalho. Marcelo é a renovação. Fé e coragem para lutar por mais empregos, mais educação, desenvolvimento, qualidade de vida pra população. 31333, é só digitar 31333. Confirma, Marcelo Aro tá chegando pra lutar. E além do mais, ele é homem sério e trabalhador. É BH no caminho certo, com Marcelo Aro pra vereador. 31333, é só digitar 31333. Confirma, Marcelo Aro tá chegando pra mudar. Marcelo vereador.